Aqui é alguém do bairro Baixinha. O carro do lixo passa até ali. Aí ele não vem até aqui aí em cima. De jeito nenhum, não. Aí os pessoal vão buscar o lixo lá embaixo. Aí quando na volta eles não vão subindo pra cá pra cima de jeito nenhum. Fazer vergonha. Aí os povos da rua pede, vai colocar o lixo lá nas esquinas pra poder o carro pegar. Aí eles vão na sobe. Porque tem muita casa pra cá pra cima, pra poder eles pegar aqui o lixo. Fazer vergonha. Lá está eles passando. Muita gente botando o lixo nas portas, porque não vai ter um local.